Olá pessoal, hoje vamos começar aí o assunto sobre construções geométricas, tá? Oitavo ano, módulo 1 e 2, tá? A gente vai ver a parte do assunto e fazer os exercícios, beleza? Bom, construções geométricas. A matemática não é uma ciência apenas de aplicações lógicas no estudo dos números e das operações. O uso da lógica também se aplica ao estudo das formas e das medidas. Aliás, a preocupação que o ser humano teve, né, há milênios, em conhecer melhor os traços do desenho. As formas e as medidas ainda se mantêm. E isso amplia cada vez mais a riqueza do conhecimento que criamos e investigamos. Há relatos de que, a partir dos estudos iniciais da geometria que estudamos, hoje teve início com as civilizações egípcias. Essa civilização usava as margens do rio Nilo para praticar a agricultura, seja pela facilidade de usar água que o rio fornecia, seja pelo fato de a terra ali ser mais fértil, né? Essa fertilização ocorreria na cheia do rio, que transbordava a água para as margens, tornando o solo mais rico em nutrientes. Porém, com as inundações, era preciso remarcar os lotes que eram usados por agricultores. Estaria nessa ação uma possível origem para o nome geometria, né? De geoterra mais metria, medida, né? Aí temos a foto aí do Rio Nilo. Bom, aqui no grupo temático dizemos o seguinte, né? Na geometria, apesar de muitos estudos sobre geometria terem ocorrido há alguns milênios por diferentes povos em diferentes momentos, por os gregos por volta do ano de 600 de Cristo, que começaram a estabelecer os alicerces de uma geometria lógica e organizada, na qual, por meio de um raciocínio dedutivo, sem necessidade de medições repetidas, deduziam fórmulas, teoremas que seriam usados nas relações entre figuras geométricas, planas e espaciais. Nesse contexto, destacou-se Euclides, um matemático que viveu por volta de 300 anos de Cristo. Ele teria organizado o conhecimento matemático da época com destaque para a geometria. Por meio dessa organização, em muitos conjuntos de 13 livros, né? Os elementos, Euclides transformou a maneira de pensar nesse ramo da matemática, conferindo-se novos significados e usos. Muito do que se estuda e se aplica na geometria resulta dessa organização feita há pouco mais de 2.000 anos, né? Aqui nós temos a foto aqui de Euclides, né? Euclides teria organizado em livros o conhecimento geométrico de seu tempo, né? Transformando o estudo dessa importante área da matemática, beleza? Para a próxima página, dando continuidade no assunto, mostraremos em breve o estudo sobre os elementos da geometria plana e que maneira é possível fazer construções, né, usando apenas réguas e compasso, além do lápis, né? Então, elementos: ponto e reta e plano, né? Então, são os primeiros elementos da geometria. Esses são os elementos básicos no estudo da geometria. Você poderá perceber que muitas das definições tornam como base esses três elementos, como, por exemplo, eles são assim representados. Então, primeiro, o ponto, tá, gente? O ponto, ele sempre será representado por uma letra maiúscula, tá, do nosso alfabeto, ok? A reta, né? Vê que a reta tem uma flechinha, né, tanto para um lado quanto para o outro, e ela é representada por a letra minúscula do nosso alfabeto, tá? Plano. O plano, tá, ele é representado por uma letra grega, ok? Qualquer letra grega, alfa, beta, gama, tá? E assim por diante. Então, plano é representado por letra grega, reta, letra minúscula no nosso alfabeto, e ponto, representado pela letra maiúscula no nosso alfabeto. E tudo começa, gente, a partir do ponto, tá? A partir do ponto, né, eu posso traçar uma única reta, tá? Aí eu posso ter dois pontos, né? Onde passa uma única reta, em dois pontos, né? E passa uma única reta, tá? Em três pontos distintos, eu já consigo formar um objeto. Nesse caso, né, uma figura, né, um plano, que é o triângulo. Três pontos, eu consigo formar o triângulo. Quatro pontos, né, um paralelogramo ou um quadrado. Tudo bem? E por aí em diante. De acordo com essas ideias, podemos pensar em alguns postulados que são ideias aceitas sem necessidade de demonstrações. Veja dois exemplos, né? Dois pontos distintos determinam uma única reta, como acabei de falar. Então, se você tem dois pontos, né, dois pontos distintos, ó, eu só consigo traçar uma única reta que passe nesses dois pontos, né? Aí tem um ponto A e ponto B, tracei uma reta nesses dois pontos, né, chamei ela de R,
tá? E eu vou conseguir, né, traçar somente uma reta, né? De fato, na figura apenas a reta R passa pelos dois pontos A e B, né? Qualquer outra reta que passe por esses dois pontos será coincidente com a reta R, tá? O que é retas coincidentes ou pontos coincidentes, né, gente? Tá? Retas coincidentes é uma reta em cima de outra reta, tá? São chamadas de retas coincidentes. Por quê? Porque elas vão ter os mesmos pontos, tá? A gente vai ver já isso mais na frente. Dois, três pontos não colineares determinam um plano. Como eu acabei de falar um pouco atrás, né? Quando você tem três pontos num plano, tá? Três pontos no plano, você determina, né? Você é chamado de três pontos não colineares determinam um plano. Então, quando você tem três pontos no plano, né? Você consegue formar um triângulo, né? Já consegue formar uma figura geométrica, ok? O termo colinear indica a mesma linha, né? Isto é, em uma mesma reta. Sendo três pontos não colineares, né? Eles não estarão em uma mesma reta. E nesse caso, temos um único plano que as contém, ok? Por exemplo, se tivesse três pontos, né, em um plano, eu posso formar um triângulo, né? Eu posso passar várias retas nesses três pontos que vai formar um triângulo, ok? Posições relativas de duas retas coplanares, né? Dadas duas retas e o mesmo plano coplanares, pode ocorrer que a reta tenha um único ponto em comum, né? Um único ponto comum. Então veja que eu tenho uma reta S, R. Elas se cruzam, tá? Em si. Porém, eu só tenho um único ponto que está aqui, né? É chamado de ponto P, ó, né? Representado por uma letra maiúscula. Ok? Retas não. Retas que têm um único ponto comum, né? Então vamos lá, continuando. Nesse caso, a reta RS são concorrentes, então elas concorrem aqui nesse pontinho aqui, ó, ok? Então esse ponto é comum tanto para a reta S quanto para a reta R, tá? Sua representação, né, pode ser dada por R vezes X. Desculpa, R vezes S, ok? Então eu tenho uma reta S. Uma reta S vezes uma reta R, né? Ou seja, elas são concorrentes desse único ponto que eu chamei, que foi dado aqui como ponto P. Tudo bem? Próxima página. A reta tem todos os pontos comuns. Então, veja só. Aqui eu tenho uma reta R, e em cima dessa reta R eu crio uma outra reta S. Tá? Então é uma reta em cima da outra, tá? Então uma reta em cima da outra são retas coincidentes, ou seja, elas vão ter pontos comuns tanto para R, para reta R, quanto para reta S, ok? É por isso que aqui, ó, retas têm todos os pontos comuns, tá? É uma reta em cima da outra, tá? Então são chamadas de retas coincidentes, ok? Beleza? A reta RS são paralelas, né, coincidentes. Sua representação é R, né? Isso aqui, essa pequena, né, que é igual uma igualdade, são três tracinhos, né? A gente chama-se coincidente, tá? Com S. Três, as retas não têm pontos comuns. Quando elas não têm pontos comuns, é uma do lado da outra. Então, tem uma reta R do lado da reta S. Então, são chamadas de retas paralelas, tá? Ela não tem ponto em comum, tá? A reta R e S são paralelas distintas, né? Sua representação é R, duas barra O, tá? R, duas barra S. Então, essa aqui é a forma de representar duas retas paralelas, ok? E essa aqui é a forma de representar duas retas coincidentes. Bom, continuando, construções fundamentais. Retas perpendiculares. Usando regra e compasso, podemos fazer a construção a seguir. Primeira situação, dados uma reta R e um ponto P pertencente à reta, né? Temos, então veja só, eu tenho uma reta R, né? E um ponto P, que é aqui esse ponto P. Traçar um arco centrado em P, como indica na figura, tá? Então, eu coloquei ali o compasso, né? Bem aqui no meio, tá? A ponta seca aqui. Aí eu fiz essa abertura para cá, né? E dei essa meia lua aqui, ó, né? Criando
né? E onde ele vai tocar em dois pontos, né? Nessa reta, né? Que é o ponto B e ponto A, ok? Traçar o arco C1 centrado em A e raio maior que a metade do segmento AB, tá? Então eu vou pegar ali, botar a ponta seca do compasso aqui, ok? Na hora de construir, quando for construir o exercício, gente, eu vou usar o transferidor, tá? Eu vou usar o transferidor, tá? Como se fosse o compasso, tá? A gente tem uma ideia aí, beleza? Então põe a ponta seca do compasso aqui e uma abertura maior que o raio, tá? Então, como se fosse bem aqui mais ou menos, né? Então, como se fosse uma abertura daqui até aqui, ó. Aí, o que que você vai fazer? Você vai traçar esse traço aqui, ó, lá em cima, tá? Então, uma abertura maior que o raio, tá? Aí você traça esse pequeno tracinho aqui em cima, ok? Beleza. Aí, o que você vai fazer depois? Vai pegar a ponta seca que tava aqui em A, vai trazer aqui para B. Vai fazer a mesma situação, né? Com a mesma abertura, ok? Então, olha só, trouxe a ponta seca para cá, tá? A mesma abertura, ó, traçou essa outra aqui, ó, aonde elas se cruzaram, né? Aonde elas se cruzaram. Aonde elas se cruzaram, né? E aqui eu vou ter um ponto aonde foi que elas se cruzaram, né? Então, esse ponto é comum, ok? Aí, o que aconteceu? Aonde elas se cruzaram, basta, né, eu traçar uma reta desse ponto aqui que se cruzou com o ponto P. Aí eu vou criar essa reta aqui perpendicular, ó, tá? A reta S perpendicular à reta R. Tá? O que que é reta perpendicular, professor? Reta perpendicular quando elas se cruzam, né? Ela se cruzou com o ponto P aqui nessa reta R e formou o ângulo de 90 graus, tá? Que é chamado de ângulo reto, ok? Segunda situação. Dada uma reta R no ponto P, não pertencente à reta, né? Então, eu tenho uma reta R, tá? Uma reta R e um ponto P fora dela, ok? Traçar um arco AB com um raio maior que a distância de P e R, né? Centrado em P, encontrando A e B em R. Então, olha só, traçou esse arco aqui, ó, passou nesses dois pontos, ok? Continuando. Traçar um arco C centrado em A e raio maior que a metade do segmento AB. Então foi como ele fez, né, na questão anterior, tá? No exemplo anterior, só que ao contrário, né, o inverso, né? Ok? Então ele pegou a ponta C que colocou aqui uma abertura maior que o raio, tá? E traçou aqui, tá? Esse tracinho chamou de ponto C. Depois da abertura que ele estava aqui, colocou depois em B e vai fazer outra aonde vai se cruzar aqui, ó. Tá? Veja só, se cruzou, né? Aí esse ponto comum que a gente tem bem aqui, ó, tá? Aonde ele passou, né, uma reta passando lá em P, lá em cima. Aí criou, né, aqui um ângulo de 90 graus. Então essa reta S, né, ela é perpendicular aqui à reta R, ok? Aqui ele representou com S maiúsculo, tá, gente? Mas é um S minúsculo a reta, essa reta aqui, tudo bem? Retas paralelas, dados uma reta R e um ponto P, não pertencente à reta, né? Então aqui eu tenho uma reta, tá? R, um ponto A, tá? Nessa reta, e um ponto P fora dela, tá? O que acontece aqui? Traçar um arco C1 centrado em P, tá? E raio maior que a distância de P e R. Então, traçar um arco centrado em P. Então eu tenho uma ponta seca em P. Aí eu vou fazer uma abertura até A, né, e fazer essa pequena, né, curva aqui, ó, tá? Ponta seca em P. Aí eu vou fazer, né, um semi-arco aqui que passa no ponto A, ok? Depois, o ponto A será a interseção de C e R. Traçar o arco C centrado em A e raio AP. Aí eu vou inverter, tá? O que eu vou fazer? Eu vou inverter. Eu vou pegar a ponta seca, eu vou colocar aqui agora e traçar, né, esse pequeno arco que vai passar em P, com a mesma distância, né? Aí vou ter um ponto B aqui, ó. Ok? Vou ter um ponto B. Depois, o ponto B será a interseção de C e R, né? Então, o ponto B será a interseção de C,
tá? Esse arco que ele chama aqui, ó, com a reta R, tá? Marcar o ponto C sobre o arco, tá? C1, traçando um arco centrado em A, ok? Então, o que que vai acontecer, gente? Você vai pegar, tá, uma abertura, a ponta seca em B, tá? A ponta seca em B e fazer uma abertura até P. Essa mesma abertura, você vai pegar a ponta seca, colocar em A, vai traçar esse tracinho aqui, ó, amarelo, né? Que tá aquele destaque de amarelo. Aí chamando de ponto C. Pronto. Aí esse ponto aqui, quando tu traçar, tu vai traçar essa reta aqui, ó, que passa por P. Ele chamou de reta S. Então, essa é a criação da reta S paralela R, ok? Bom, e agora temos aí o exercício, né? Bom, então temos exercício aí do módulo 1 e 2, capítulo 1, construção geométrica. Talvez você já tenha observado que muitos modelos de cadeira ou de mesas que possuem quatro pés ficam um pouco instáveis, com uma leve oscilação em razão de um dos pés, né, não ficar apoiado no piso. O mesmo não ocorre para bancos ou mesa que tem três pés. Aliás, o tripé, como mostrado na imagem, recebe esse nome por possuir três pés e é o modelo mais usado para apoiar, por exemplo, filmadora ou câmeras fotográficas, que são objetos que necessitam de boa estabilidade. No texto teórico, mostramos um postulado que tem relação direta com essa ideia. Volte ao texto, procure qual seria esse postulado, né, e escreva a relação que ele tem com a ideia citada, né, a respeito do tripé. Ok? Então, qual é esse postulado? Então, vamos botar aqui: é o postulado. É o postulado que fala a respeito, o postulado que fala a respeito dos três pontos não colineares, né? Colineares. Definem, né? Definem um único plano. Beleza? Então, esse é o postulado que ele comenta lá no texto, né? Continuando, temos aí a questão 2. Um estudante de desenho faz uso de superfície de uma folha de papel para representar um plano. Ele deseja traçar duas linhas retas, mostrando todas as possibilidades de posições que uma pode ter em relação à outra. Fazendo uso dessa ideia e considerando os espaços em branco nos quadros seguintes como representação de um plano, trace com régua um esboço das três possíveis posições relativas que duas retas RS podem ter entre si, anotando também o nome dado ao respectivo tipo de posição. Se necessário, volte ao texto teórico observando quais são essas posições, né? Então, a primeira que nós temos aqui é a reta, né? Retas coincidentes, uma reta, né, em cima da outra que eu falei, né? Então, vou pegar aqui a régua. Retas coincidentes, né? Então, vou traçar uma reta aqui, tá? Olha só. Traçar uma reta aqui. Vou ver se essa aqui é maior ou menor, né? Essa aqui eu vou botar a cor, tá? Vou botar ela menorzinha, só para você ver o destaque. Ok? Pronto. Então, esse tipo aqui, tá?
Esse tipo aqui é chamada de retas coincidentes, tá? Então, retas coincidentes. Coincidente, ok? Então vamos supor que isso aqui seja a reta R. Vamos mudar de cor, né? A preta, reta R, e a vermelha, reta S, ok? É retas coincidentes, uma acima da outra, ok? Depois nós temos a ideia de retas concorrentes, né? Vamos pegar aqui, vamos traçar aqui uma reta. Retas concorrentes. Tá, vou pegar uma outra cor para destacar, tá? Pronto. Então, aqui eu vou ter a reta R e aqui eu vou ter a reta S, tá? Aí eu vou chamar de retas coincidentes, retas concorrentes. Retas concorrentes. Beleza? E depois nós temos uma terceira que é chamada de retas paralelas, né? As retas paralelas são a mais fácil, né? Então aqui tem uma reta, tá? Vou botar aqui embaixo a outra, né? Pronto. Então vou ter aí retas paralelas, né? Então chamar isso aqui de S. Deixa aquele preto, né? De R. E essa aqui de S, né? Retas uma do lado da outra. Então, retas paralelas. Retas paralelas. Beleza? Continuando aí. Dadas a reta R e um ponto P pertencente a ela, né? Trace uma reta, tá? Trace uma reta S perpendicular a R no ponto P. Beleza, então vamos lá criar esse cara aí. Então, isso aqui a gente já viu um exemplo desse lá no assunto, né? Ok, então vamos fazer o quê? Vamos pegar. Vou pegar o compasso, tá, gente? O transferidor, tá? Faz de conta que ele é o compasso, tá? A gente poder criar esse cara aqui. Espero que dê para ele diminuir bem pequenininho. A gente poder conseguir fazer. Opa! Beleza. Não vai mais, né? Vai até aqui. Então, esse pontinho no meio do transferidor é como se fosse a ponta seca do compasso, ok, gente? Tá? Então, eu vou traçar um semiarco, tá? Uma mesma distância por dois lados. Então, uma mesma distância por dois lados. Então, um aqui e o outro aqui. Um semiarco por dois lados. Ok? Agora, esse ponto aqui, tá? Vai onde? No encontro desses semiarcos, bem no meio, ó. Só que uma abertura maior que o raio. Uma abertura maior que o raio, ó. Beleza? Tá aqui, ó. Tá bom aqui, ó. Abertura maior que o raio. Aí eu vou fazer isso aqui, ó. Vou pegar uma outra cor preta, né? Aqui, ó. Ponta seca. Aí essa pontinha que tá aqui, né, no meio, que é a ponta seca que eu tô, né, com o transferidor, mas como se tô trabalhando como se fosse um compasso, eu vou trazer para esse outro lado, uma mesma abertura. Tá? Tá aqui bem no meio, pronto. Aí eu vou fazer esse outro aqui. Pronto, elas vão se cruzar. Ok? Agora eu vou pegar uma outra cor, deixa eu. Pegar um verde aqui, beleza? Aí o que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a régua, né? Pegar a régua, tá? E vou traçar, né? Cruzando ali as duas. Assim eu vou criar uma reta perpendicular. Cadê o centro dela? Tem 90 graus. Pronto, tá aqui, ó. Passando no meio das duas.
Pronto, cria uma reta perpendicular, tá? E essa reta perpendicular, eu posso chamar ela de qualquer. Como já tem um R ali, ela pode ser S, né? Reta S. Beleza? Então temos aí a reta paralela, ou perpendicular, me desculpa. Próximo, dados um ponto, dados a reta R e um ponto P fora dela, né? Trace uma reta S perpendicular a R passando pelo ponto P. Beleza, então vamos lá. Essa aí a gente pode ter. A gente vai fazer da mesma forma, só que para baixo, ao contrário, tá? Vamos pegar ali o transferidor. Tá? Vamos pegar o transferidor. Diminuir ele. Vou centrar mais ou menos aí no meio, né? Fazer uma abertura maior. Ok. Aí vou traçar o semiarco aqui. Um semiarco aqui do outro lado. Tá? Ponta seca ali. Uma abertura maior que o raio que a gente criou. Aqui tá bom. Espero que dê para fazer aqui. Quase dava, né? Ficar lá embaixo ali na extremidade. Eu vou voltar lá depois e a gente vai traçar, não tem problema nenhum não. Aqui. E aqui. Ok. Aí pega a régua normal. E vamos cruzar ali, né? Tá? Pegar o vermelho, né? Cor vermelha. E traçar a reta. Pronto. Tá? Então, vê que ela tocou bem aqui no cruzamento das duas, tá? No ponto P. Gente, se você conseguir fazer no seu caderno, né? Com um compasso menor, não tem problema, porque aqui eu estou usando transferidor, tá? Como se fosse compasso, beleza? Bom, continuando. Dados a reta R e um ponto P fora dela, trace uma reta S paralela, né, a R, né, passando pelo ponto P. Beleza, então vamos traçar esse cara aí, né? Vamos ver como é que a gente vai usar a mesma teoria, né, a mesma teoria do trecho do que a gente viu no assunto, né? O que a gente vai dar aqui uma ideia. Beleza, vamos lá. Vamos pegar o transferidor, como se fosse o compasso. Ponta seca aqui, ó, né? E vamos criar esse arco aqui. Beleza. Agora essa ponta seca vem pra cá. E vamos traçar esse outro arco aqui, ó. Beleza? Agora o que acontece? Vamos marcar essa mesma distância que tem aqui em P, ó. Tá? Vamos diminuir aqui. Espero que dê. Deu certinho, ó. Tá? A mesma distância aqui. Agora a gente vem pra cá. E traça esse arco aqui, ó. Ela se cruzou, né? Então aqui vai ficar outro ponto, tá? Que vai passar por P. Beleza? Então agora a gente vai usar a régua. Vou pegar a cor verde e traçar ali, ó. Pronto, criou a reta paralela, beleza? Passando ali pelo ponto P paralela a R, ok? Bom, seis, usando as réguas, traz cinco retas que passam pelo ponto P e depois responda o que se pede. Beleza, então vamos pegar aqui a régua, cinco pontos, né? Ou cinco retas, então uma, duas, três, quatro, cinco. Agora vamos lá, o que está pedindo, né?
quantas retas pode passar por um único ponto P do plano, né? Então a gente sabe que a gente passou só 5 e pode passar várias, então infinitas, né? Então, infinitas. Infinitas retas, ok? Beleza? Vamos para a próxima questão. A próxima questão diz o seguinte, gente. O traçado de linhas retas, sejam elas paralelas, coincidentes ou concorrentes, pode ser a base para a criação de modelos de belo desenho, né? E pintura. Muitos artistas fazem uso desse recurso para criar suas obras. Luiz Sacilotto, de 1924 a 2003, por exemplo, foi um artista brasileiro que usou esse recurso. Veja os exemplos, né? Beleza, então tá aqui um exemplo que ele fez, né? Desenho artístico. Observe que há várias linhas retas traçadas, né? Onde o artista usou cores diversas para preencher o espaço delimitado pelas retas. Inspirando-se na obra desse artista, né? Crie no quadro seguinte com um fio de régua e um desenho abstrato que faça apenas uso de linhas retas, colorindo depois os espaços formados, né? Bom, gente, essa aqui é uma criação do próprio aluno, né? Ele vai ali desenvolver o seu intelecto, né? Tá? Pode dar uma pesquisada no Google e ver um desenho sobre retas, né? Retas que tem linhas, né? Tá? Retângulos que tem linhas também ali, né? Aí você pode criar a sua própria arte. Então, isso aqui seria uma resposta pessoal. Tudo bem? Então, vamos para a próxima questão. As figuras a seguir representam um cubo. A figura a seguir representa o cubo. Determine a posição relativa ocupada pelas pares de retas, né? Então, aqui está pedindo posição relativa, né? Então, qual o nome que se dá entre as retas? R e S. Então, R está aqui. S está aqui, então elas estão se cruzando aqui, ó, formando uma cruz, ou seja, formando um ângulo de 90 graus, tá? E também, tá? Elas, como se cruzam, eu posso dizer que elas são retas concorrentes, ok? Ah, se eu posso dizer que elas são retas perpendiculares, pode. Então, não tem problema, elas são retas perpendiculares e concorrentes. Ela concorre aqui no único ponto, tá? Então, elas têm um ponto comum, então elas são retas concorrentes. E também, claro, são retas perpendiculares. Elas se concorrem em um único ponto e são perpendiculares em si, ok? Então, eu vou colocar aqui retas concorrentes. Deixa eu mudar aqui a cor da caneta. Concorrentes. Concorrentes, ok? Depois R e T. R e T, ó, né? Uma do lado da outra são que paralelas. T e S. T e S também são concorrentes, né? E perpendiculares. Concorrentes. Beleza. Próxima questão. Os pontos P, Q e R não são colineares. Use régua e trace todas as linhas retas que consegue passar por dois pontos. Depois responda o que se pede, né? Então, a gente sabe que inspirando o assunto que por dois pontos eu só consigo traçar uma única reta, né? Então vamos lá. Vamos traçar aqui. Então temos aqui uma, também, só dá para traçar uma. Só dá para traçar uma, beleza. Então, nesse caso aí, formou uma figura no triângulo, né? Qual foi a figura construída, né? Um triângulo. Um triângulo, beleza? 10. A ideia tem o seguinte: na figura seguinte, determine os pares de reta que são paralelas, né? Paralelas
A gente sabe que é uma do lado da outra, ó. Essa do lado dessa, então R, I, S, ok? Depois retas concorrentes, né? Então, retas concorrentes eu tenho T e R nesse ponto aqui. Então, T e R, vírgula, né? S e T nesse pontinho aqui. S, S e T, vírgula. Depois, S e U também nesse ponto. S e U, né? Depois vou ter T, né? T também com U, T e U, T e U, 1, 2, 3, 4, deixa eu ver se tem mais. Tá faltando T, T, R, U, T, U, R, né? R e U, aonde? Nesse ponto aqui, ó. Então, R e U, beleza? Bom, gente, esse aí é o exercício, tá? Referente ao assunto que a gente viu, tudo bem? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo-aula, tá? E a gente se vê aí no nosso próximo vídeo. Gente, não se esqueça de se inscrever no canal, tá? Existem vários vídeos aí, vídeo-aula, tá? Sobre o assunto do oitavo ano, tudo bem? Se inscreva no canal, a gente, você dá uma força aí pra gente criar mais vídeo-aulas, beleza? E até nosso próximo vídeo.